Mas você falou, não, calma que vai dar, meu. Não adianta. Ela quer que eu fique com ela pra comer a comida dela. Olha aqui, você vê, ó. Não. Parece que tem uma fiote. Olha aqui, você vê, ó. Olha aqui, cara. Ali, ó. Ixi, tá juntando a minha camisa aqui, ela sabe. Você não aperta elas, não? Não. Eu fiz um trato com ela. Se eu não apertar, ela não me pica. Ai, desgrita no pescoço, ó. Apertou? Não, não apertei ainda, não. Tô aqui tremendo aqui de medo. Olha aqui na minha cara, velho. Não aperta, não. Deixa ela quietinha. Mata do cão, né? Aqui, eu tirei isso.